Pessoal, vou começar a gravar esse vlog aqui pra vocês. Nós estamos aqui em Porto de Galinha, os meninos. Gente, aqui é o Samuel, eu, Maria Eduardo, Davi e Matheus. Não, dormiu não. O povo aqui tem vergonha de filmar. Gente, nós chegamos ontem em Porto de Galinha. Nós estamos hospedados lá no Resort Armação. E agora a gente vai em Maragogi. Eu vou filmar lá pra vocês um pouquinho, tá? Do nosso passeio. Tchau, tchau. Até agorinha. Minha Marinha. Oi, oi, gente. Nós chegamos aqui na praia de Antunes. Maragogi. Mãe, gente, olha que lindo. Meu Deus. Quer banhar? Nossa, olha lá! Oh, gente, muito lindo! Meu Deus! Uai, Maria, a maré é baixa! Gente, Davi! Vamos arrumar uma mesa aqui pra nós? É, bora! Gente, que lindo! Gente, nós chegamos aqui. Qual que é o nome dessa praia, Maria? Antunes. Antunes, é mais. Gente, que delícia! Que mar lindo! Vou filmar aqui pra vocês, gente! Gente, olha aqui. Nossa, gente, que paraíso! Cadê não, olha aqui, bem rasinho, né? Né, Davi? Esqueci de trazer assunto do Davi. Olha aqui, gente. Né, Davi? É muito gostoso. Ah, não, gente. Olha. Maria, quer tirar foto? Nós? Todo mundo? Não, é, sim. Eu não. Eu não vou aparecer, não. Que água quentinha! É, sim, Maria. Gente, que água quentinha! Ih, tá lá na frente. Que delícia! Oi, Matheus. Nossa. Oi. Uma pedra. Uma pedra? Cadê esse tartaruga? Uai, não sei não, filho. Gente, olha essa água. Você é uma amiga? Você é um amigo, Matheus? Nós estamos
Gente, estamos aqui na barraca de Porto de Galinha. Nós estávamos querendo pedir aqui um almoço para nós, porque não, parece que não tem arroz, não tem feijão, então tem que pedir aqui um petisco. Porque qualquer jeito você, ou você consome aqui, ou você, não, ela amarra com isso aqui não. Ou vocês consomem aqui, parece que é R$80 a barraca, ou você pede um petisco. Aí a gente tem que almoçar fora, porque os meninos não comem sem arroz. Gente, hoje aqui tá bem frio. É, lá em Maragogi tava uma delícia, toda queimada. E hoje aqui tá ventando bem, deu um chuvisco, nós conheceu as piscinas naturais, né? É, os meninos estão gostando. Tá sendo bom, tá sendo ruim não. Só o tempo mesmo que tá fresquinho, ventando muito.